Vocês viram que houve uma marca aqui da Dark Side. Eu cheguei até aqui, não consegui passar. Aqui houve. Isso aqui veio abaixo, ó. Certo? Opa! Opa, escuta, escuta, olha isso! Opa, opa, escuta, escuta, escuta! Cara, olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso, olha isso! Olha isso, cara! Dá uma olhada! Cara, dá uma olhada nisso, cara!
Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui no local, correto aí, ó. Tá? Deixa eu ver aqui essa câmera aqui, eu vou ter que usar bastante essa lanterna. Vou ter que usar bastante ela porque o lugar é aberto, certo? Espero que ela aguente toda a filmagem aqui no local, ok? Nem peguei a lanterna de peito porque não vai dar conta aqui do espaço aberto, certo? E é isso, pessoal, tenho a autorização de estar gravando aqui no local. Já fiz algumas filmagens aqui, certo? Agora me foge o título aqui do local que eu coloquei aqui, mas acho que é Hellust, tá? Inferno cobiçado. É isso, pessoal, espero estar conseguindo algo para vocês. Repetindo, eu tenho autorização de gravar aqui no local. E é isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Queria explicar a vocês, tá, pessoal? Vou estar usando lanterna de testa aqui, né? Logo não aguento também, viu? Espaço muito grande. Eu vou estar seguindo aqui, onde não teve a passagem aqui, que vocês viram aí com a Dark Side, tá? E eu não sei como é que vai estar aqui o áudio para vocês na câmera, devido ao vento forte que está tendo aqui no local. Vocês viram que houve uma marca aqui da Dark Side. Eu cheguei até aqui, não consegui passar. Aqui houve. Isso aqui veio abaixo, ó. Certo? Opa! Opa, escuta, escuta, olha isso! Opa, opa, escuta, escuta, escuta! Cara, olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso, olha isso! Olha isso, cara! Dá uma olhada! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Se tivesse me aproximado ali, pessoal. Cara, você é louco, cara, que perigo. Olha isso, olha isso. Dark Side está lá embaixo. Você é louco? Ah, minha nossa. Cara, quase acertou em mim ali, pessoal. Não foi legal, hein? Você é louco? Opa, escuta, escuta, escuta. Olha isso, cara. Olha isso, olha. Cara, você é louco? Olha isso, cara, dá uma olhada, pessoal, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Você é louco, normal não foi? Ai, minha nossa. Cara, você é louco, pessoal? Vocês têm noção disso, cara? Normal isso não foi. Algo tentou me acertar ali, vocês podem ter certeza. Cara, você é louco? Eu nem pensei em ligar ali. Eu nem pensei em estar ligando ali o K2, algo tipo aqui. Você tá louco? O negócio caindo ali não foi legal. Deixa eu ver como é que tá ficando a visão pra vocês aqui. Eu acredito que deve estar pegando legal aí, tá, pessoal? Não deve estar ficando tão escuro, ok? Ah.
Você é louco. Bom, deixa eu respirar aqui um pouco. A gente vai estar caindo para dentro aqui do carvoeiro, certo? Cara, é sombrio. Sem dúvida, é sombrio. Vou explicar pra vocês aqui. Alguns estão lacrados. Deixa eu ver se aquele está aberto. Esse está aberto. Esse aqui está aberto. Eu vou explicar pra vocês aqui, tá, pessoal? O que acontece? Esses fornos aqui, certo? São colocadas madeiras de eucalipto aqui dentro. É aceso o fogo e lacrado para que vire o carvão para uso. Estou entrando dentro de um deles agora, certo? Olha isso, ó, o chão. Opa, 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 opa. Cara, mexeu, isso aqui mexeu. Isso aqui mexeu, cara. Deixa eu ver se a lanterna não tá reluzindo aqui, porque lugar assim, muito próximo, ela acaba reluzindo. Você é louco? Que sentimento, cara. Ui! Tirando o fato que não é fácil gravar aqui, hein, pessoal. A roupa sai toda esfumaçada. Eu sei que existe algo aqui que está próximo a mim. Que está me seguindo aqui. Estou sentindo fortes dores no meu braço esquerdo. Vocês verem como que não é fácil. Eu vou pegar lugar pior, hein? Olha isso, ó. Ah. Cara, olha aqui. Cara, é bizarro, pessoal. É bizarro que local. Existe sim uma casinha ali. Eu vou estar me aproximando dela, certo? Acredito ser bastante fumaça aqui, tá, pessoal? Tá, ó, olha isso, a forma que eu tenho que estar gravando aqui pra vocês. Cara, que lugar obscuro.
esse sentimento horrível aqui do local. Cara, o sentimento que tem algo aqui próximo a mim é bem forte, tá, pessoal? Em relação a odor ou coisas do tipo, não dá, porque a fumaça, ela camufla muito aqui, ó. Cara, cê é louco. Olha isso, como é que fica aqui, ó. Deixa eu clicar aqui pra mim ver como é que tá a visão. Cara, cê tá louco. Existe algo aqui? Eu peço que voz apareça aqui pra mim. Meu nome é Ulysses Deadline. Apareça aqui. Eu peço que há aqui no local. Aqui na tela, que espero que não esteja dando problema em nada. Cara, é muita fumaça mesmo, pessoal. Tá me sufocando aqui pra tá fazendo essa gravação. Cara, eu preciso respirar um pouco aqui, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo me afastar um pouco aqui. Você é louco? Eu vou estar fazendo esse caminho descendo até a casinha. Cara, o sentimento de algo aqui é muito forte, sim. E a temperatura aqui é alta, hein, pessoal? É uma temperatura alta aqui no lugar. Por incrível que pareça, pessoal, tá? Houve uma diferença aqui de cheiro aqui dessa fumaça. Eu não sei se é o eucalipto, porque existe eucalipto cheiroso, existe eucalipto, aquele cascudo. Pode ser que seja eucalipto cheiroso aqui ou algo que eles estão jogando aqui, cara, eu não sei. Cara, mas é impressionante. Vou ver se eu acho algum aberto aqui, pessoal, pra mim tá entrando novamente. Cara, cê é louco.
cara chega a pinica, opa. Olha lá. Olha o local. Ai, a famosa cadeira ali, cara. Você tá louco? Opa, ai minha nossa, cara, você é louco, olha isso pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, cara, você é louco, impressionante, se comunique aqui, eu peço. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. O que há aqui no local? Cara, deixa eu ver como é que tá ficando aqui a filmagem aqui, pessoal. É isso, se comunique comigo. Olha isso, pessoal, batendo no vermelho, ó. Dá uma olhada. Marcando aqui, ó. Opa, olha isso. Cara, olha o jeito dela, olha o jeito que tá mexendo, pessoal. Dá uma olhada o jeito que tá mexendo aqui. Opa, olha isso aqui, pessoal. Olha isso. Cara, você é louco. Olha isso. Ai, minha nossa. Cara, você é louco. Olha isso. Opa! Cara, você é louco!
Cara, é isso, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Caso da ausência e lamentação, dilacerando.